pessoal, hoje eu vim fazer para vocês um bolo de banana feito no micro-ondas. Os ingredientes são um ovo, uma banana que esteja mais bem madura para ficar bem docinho o bolo, canela em pó, fermento em pó e farinha de aveia ou aveia em flocos, você quem sabe. Primeiro você coloca o ovo na vasilha e bate para tirar o cheiro do ovo. Depois que você bateu, acrescente a banana amassada. Depois que você colocou a banana amassada, coloque 2 colheres bem cheias de farinha de aveia. Vou colocar mais um pouquinho, bem cheias. Mexa. E esse bolo não vai açúcar. Ele é muito gostoso. Faça você em casa. Ele serve tanto como um lanchinho, aquela vontade que você tem de comer doce, mas você está de dieta, é uma ótima opção. Depois você acrescenta um pouquinho de fermento em pó. Depois você acrescenta um pouquinho de canela a gosto e mexa. E depois que vocês mexerem, e por último, um pouquinho de fermento em pó. Mexa, leve para o micro-ondas com apenas 2 minutinhos. Eu esqueci de falar para vocês, pode ser na mesma vasilha, tá? Que vocês podem mexer tudo na mesma vasilha e colocar passar. Veja só como ficou nosso bolinho, tanto que ele ficou bonito.